Fala, gurizada, beleza? Fiquei a semana passada aí sem postar vídeo, rapaziada. Por conta da política aí, tava todo mundo tenso, né? A galera meio que focada aí em questões políticas. Aí eu preferi nem postar vídeo, galera, que o pessoal... Eu vi que os vídeos não estavam tendo muita visualização, né? Acho que as pessoas ficam meio com um sentimento meio... meio ocupado para questões de vídeo, de som automotivo, né? Não é todas, mas... E também, rapaziada, que eu ainda não tava 100% decidido e definido como é que ia ser meu projeto, né? Tava meio que aquele negócio na mente ainda. E eu não ia ficar postando vídeo aí tipo, eu acho que é isso, eu acho que é aquilo. Então agora, como a gente já tá bem definido, né, rapaziada, o projetinho vai sair agora, tá tudo certinho, Deus quiser vai dar certo. Acho que o próximo vídeo eu já coloco o 3D aqui pra vocês. Bom, quer dizer, eu acho que vai dar tempo, né, o cara me entregar o 3D antes do próximo vídeo. E aí eu vou mostrar pra vocês aí, rapaziada, como é que vai ficar a questão do arranjo. O que eu posso adiantar é que eu vou estar usando 6 médios de 10. Depois eu mostro para vocês quais serão os médios. 4 fenólicas, 4 TI e 2 graves. Então a princípio será 4 fenólicas. Se houver a necessidade de a gente colocar mais, lá vai ter o espaço disponível lá para mais umas 8 ou sei lá quantas, né? Mas vocês vão ver o arranjo e vão entender. É um sistema que vai ficar muito agressivo e também com a proposta de entregar uma boa qualidade, né? Vai ser um projeto bacana. Então, se você não é inscrito, se inscreve aí. Se você já é inscrito e já tá doido para ver esse projeto aí que não sai, mas agora vai sair, rapaziada. Fique ligado no passo a passo. Próximo vídeo já mostra o 3D aqui. E aí vocês comentam lá para ver o que vocês acharam, beleza? Então, como eu vou usar médio de 10, rapaziada, tem os de 12 aqui, não sei o que eu ainda vou fazer com eles. É tudo aqui, ó. Os bravos. Esses aqui são os MG 612 da Eros. E aqui tá a bravinha também, ó. Ninguém dá valor, mas pensa numa bichinha boa, cara. Então, o restante aqui. As trigona tá aqui. Pesado o som, hein? A 8 tá aqui. Stetsonzinho. Vou continuar usando ele aqui, galera. E vou continuar usando o bichão aqui em 2 graus. Eu acho que ele vai mandar aí pelo menos uns 6.000 aí. Bem alimentado. 2 graus. Vai tocar legal. Acredito que vai. Aqui o barramento do sistema lá antigo, né? Talvez tenha um novato assistindo aí o canal. E aqui tá as bichonas. Vai ficar 2 paradas aí descansando, né? Tem essas 2 e tem mais 2 aqui embaixo aqui. Na reserva, né? Vai ser o golzinho do racha. Então tem que estar sobrando, né? E aqui, rapaziada, ó. Eu tenho visto aí algumas pessoas usando 8 médio de 10, cara, num bichinho desse. Inclusive o cara que usou no dia do racha lá com um paredão estranho, tava com um desse para cada 8 ou cada 6, um negócio assim. O Burra Verde, não é isso? O Brunão. Eu vou testar ele nos 6 médio. Mas eu vou deixar espaço lá para mais um desses, para ficar um para cada 3. Eu acho que é o mais viável, mais correto, né? E a mesona aqui, toda empoeirada. Tem que fazer um rack aí de acordo com o tamanho dela, tentar fazer o menor possível, né? Para ver o que vai dar. Dessa vez tem que ter um rack, né? Golzinho do racha. E aqui vai nas 4 TI. E esse daqui nas 4 fenólicas, que é do mesmo. Tá descansando aí. Logo nós damos um couro neles. Então é isso aí, rapaziada. Vou usar aqui o mesmo cabeamento. Usar o mesmo barramento.
Só que vai ter uns esquemas diferentes lá, rapaziada. Tem uns esquemas mais bacanas lá. Vocês vão estar vendo lá, pegando o passo a passo. Beleza? Bom, segue o vídeo aí. Agora eu vou montar aqui uma caixinha, uma corujinha com um colega meu aqui. Faz diga tá me pedindo e hoje eu tô de bobeira aqui. Aí eu falei, traz aí que nós montamos aí. Aí eu vou montar uma caixinha pra ele aqui e vou mostrar pra vocês Tem gente que gosta, né, cara? Beleza, turma? Deixa eu mostrar ali. Segue o vídeo, se inscreve, deixa seu like, pega o passo a passo do novo projeto. Que agora vem firme, viu? Bateu. Essa aqui é a famosa corujinha. Médio de 10. Um Twitter, corneta. Médiozinho da MTX. MTX. Nunca vi assim tocando pessoalmente. Será que é bom? Fazer uma box aqui. Bonito. Alto-falante, hein? Bonitão. Bem embalado. Acho que com a mão só desse jeito. Nossa, eu pensei que o imã era grandão. De boa. É quantos ohms? 8 ohms. 750 watts. Deve ser 375 RMS. Será? Umazinha aqui dá um diâmetro aqui, dá umas 3 polegadas mais ou menos. Carcassinha de chapa. Chapa de ferro, né? Não é alumínio. Mas é bem construídozinho, bem bonitinho, danado, moço. Vermelha central já diferenciado. Será que é mais resistente esse material? Geralmente a gente vê meio na cor de papelão assim, né? E também preto. E aqui é a caixinha. Bem feitinha também. Um acabamento bom. Mais um tweetzinho aqui da JBL. Aqui é o que mesmo? Esse tweetzinho aqui, rapaziada, eu gosto muito dele, viu, cara? Ele é o ST200. Ele é bem fraquinho, mas ele tem uma qualidade muito boa, assim, audivelmente. Eu gosto muito dele. Tem que ter cuidado se for instalar ele em partes que vibra muito. Isso aqui costuma folgar, ó. O ímã dele costuma folgar da carcaça aqui, ó. Porque ele é de encaixe, né? A roda assim, ó. Desencaixa e encaixa. ST400. E tem essa fontezinha aqui também, ó. Uma fontezinha chaveada. Deixa eu abrir ela aqui pra nós ver de quanto que é. Uma fontezinha bonita, cara. Agora que tem hora que eu me confundo é que isso aqui, galera. 220 tem. Eu não sei se é pra lá, se é pra cá. Mas eu acho que aqui tá certo aqui, ó. Já tá na posição 220, energia aqui 220. Isso aqui. Carcassinha toda de alumínio. Ela é 50 amperes. Pra tocar a corujinha do rapaz aqui. Bacaninha.
Olha aí, galera, a corujinha ficou pronta. MTX. A 305, cornetinha aqui. D200, tuitinho. A corujinha, cara, só uma coruja mesmo, hein? Aqui, Aramis TS400. Eu fiz esse procedimento aqui sem filmar, galera, que foi meio demorado. Eu já fiz logo, já adiantei aqui. Liguei um bridge. Fiz um bridge aqui para tocar o médio. Um canal corneta, outro canal Twitter. Falta o cara trazer o capacitor para colocar no Twitter e na corneta, que não usa processador. A fonte aqui, ela vai ser conjugada lá na bateria do carro depois. Vai tocar a bateria de 60 mais essa fonte aqui quando tiver energia, né? A fonte de 50. E tá isso aí, o resultado ficou legal. A corujinha do menino ficou top. Aí aqui ele vai lá, joga em cima lá do outro alto-falante que ele tem lá de grave. Eu não sei se é Bravox, se é Pioneer, mas é só chegar lá e encaixar lá e já era. Ligar o RCA lá no player do carro, botar os RCA aqui e fazer as regulagens. Isso aí ele mesmo faz lá, é jogo rápido. Fechou, rapaziada? Ficou show, hein? Ficou bacaninha a bichinha aqui, ó. Valeu? Deixa o like. Você quer? Tudo bem com você?